Olá pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Jo Angel Almeida e estou começando a segunda parte do vídeo, tá ok? Se vocês quiserem assistir, ficam aí. Então pessoal, continuando falando sobre a segunda parte do vídeo, foi tipo assim: depois que eu fui para aquela salinha, veio um enfermeiro e bateu, esbarrou na maca e me jogou no chão. Veio aquele enfermeiro lá e o enfermeiro falou assim pra mim: ah, eu falei, ah, tá doendo muito. Ele falou: doendo como se você tá anestesiada? Falei, mas eu tô sentindo o meu corpo formigar e tal. Mas graças a Deus não aconteceu nada, só foi um tombo, minutos depois que eles acabaram de fechar a minha cesárea. Em seguida, me colocaram na maca, me levaram pro quarto, onde estavam todas as mulheres e. Nossa, eu tava tão assim, nervosa, triste, com raiva e com medo, porque que eu não vi uma amiga da minha sobrinha, que depois eu fiz amizade com ela também. Ela olhou e falou assim: peraí, essa daí é a tia da Osana? Essa daí é a Joelma? Aí ela falou assim: é. Aí falou: ela já ganhou já, mas eu não vi. Eu tava meio que com o olho fechado de nervoso. Acabei, depois fui pro quarto, fiquei lá. Chegando lá, eu deitei com muita sede, muita, muita, muita sede mesmo. Sede, sede, aquilo, eu queria beber água. A mulher falou: você não pode tomar água. Veio molhando a minha boca com algodão, molhando. Eu falei: filha, eu quero água. Água. Eu já tava nervosa. Eu falei: eu quero beber água. Ela falou: você não pode. E o copo que ela tava molhando, ela deixou do lado. Como a cama tem rodinha dos leitos lá, eu segurei na parede, forcei e fui arrastando. Catei o copo, bebi tudo a água que tinha. Aí melhorou a sede. Ah, depois ela me xingou, mas eu não ligo. E pra dormir? Por quê? Eu chupava dedo, eu chupei dedo até os 25 anos. Não tenho vergonha de falar. Chupei dedo até os 25 anos e pra dormir. Eu não consegui dormir sem o dedo. E esse dedo. Aí, o que que acontece? Eu virava, para poder virar de lado, só tinha que dormir de barriga para cima. Eu cobria a cabeça para poder chupar o dedo. Aí de manhã, o doutor falou assim, a doutora falou assim, a enfermeira: vamos tomar banho porque a doutora vai passar visitando, ela não quer ver ninguém suja e fedida. E você tá toda suja de sangue. Falei: ah, ninguém mandou você, não deu banho em mim ontem. Ela pegou e falou assim: você vai tomar banho hoje, você não podia tomar ontem. Aí eu peguei e falei: eu não tô conseguindo levantar. Ela falou: pois, se você não levantar e não andar um pouco, todo mundo daqui vai embora e você não vai. Eu fiquei lá no quarto já com mais ódio ainda, porque eu já queria vir embora. Daí um enfermeiro, homem que entrou lá, bem gentil ele, não lembro o nome dele, me ajudou a levantar, colocou a mão aqui assim atrás de mim, fazendo força para me levantar. Levantei. Aí para sentar, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Horrível para sentar, para mexer as pernas, muito ruim. Muito ruim. Mesmo assim, ele me ajudou, mandou, foi esticando as minhas pernas devagar. E eu com vergonha, porque aquela camisola da Santa Casa é aberta atrás. E tipo, eu fiquei com vergonha. Mas deixei a vergonha de lado e fui. Aí ele me pôs na cadeira de roda. Eu tentei andar, não consegui. Aí ele me pôs na cadeira de roda e eu fui pro banheiro. Ele falou: quer ajuda pra tomar banho? Eu falei: não, vou tomar sozinho, mas eu não consegui. Aí veio uma enfermeira e me ajudou eu tomar um banho. Tomei banho, voltei pra cama, trouxeram o meu bebê. A minha bebê, e eu não conseguia dar mamar. Eu colocava ela no peito, ela era muito briguenta demais. Quando eu olhei aquela bebê, eu pensava que era uma bebezinha assim, mas vi um bebê assim, comprido, enorme, comprido. Os três macacão que eu ia dar embora, porque eu pensava que era de menino, e era menino, e aqueles três era de menina, foi o único que serviu. Que depois levaram a minha bolsa para mim. Que tava tudo pronta. Aí foi o único que serviu, ainda ficou capro. Ele ficou assim, um tanto assim, acima do pezinho. E sorte que era aberto, porque ela nasceu com 54 centímetros
e 4,250 kg. Foi um bebezão bem grande. Puxou a família do pai dela, porque as minhas são toda baixinha. Daí, gulosa, chupava, chupava e nada de sair nada. Falei, ô, doutor, ô, moça, eu não vou ter leite no peito. Ela falou, vai sim, é que vai demorar pra sair, mas vai. Mesmo assim, tal, tudo ficou lá, eu dei, não saiu nada, eles levaram ela, eu fiquei sozinha lá. Passou mais tarde, veio meu marido me visitar e eu levantei da cama para poder andar um pouquinho com ele, fui até o berçário com ele. Aí falou, você quer pegar a bebê? E me deram a bebê no colo. Eu fui, eu vou até aqui no corredor com ela. Falou, tá bom. Aí fui andar, deu uma tontura, uma tontura. Eu falei pro meu marido, pega ela que eu vou cair. Pega que eu não tô sentindo, eu não tô bem, eu vou cair. Aí ele fez assim com o braço. Se eu colocasse no braço dele, o que ia acontecer? Ela ia simplesmente se fechar, se escorregar e cair pelo meio. Eu falei, não, não é assim. Eu tenho que segurar nas costinhas. Aí parece que foi Deus que na hora ia passar na enfermeira. Eu falei, enfermeira, eu vou cair, eu vou desmaiar. Aí ela rapidamente pegou a criança e eu sentei. Aí veio um enfermeiro com uma cadeira de roda e me pôs na cadeira de roda. Eu voltei pro quarto, a criança pro berçário. Daí então eu fiquei mais um dia na Santa Casa, não entendi o porquê dessa tontura e tal. O que que acontece? No outro dia, na hora de vir embora, ninguém, não consegui ligar para ninguém da minha família. Ninguém. Telefone residencial da minha mãe dando caixa postal, deu tudo errado. Liguei, não tinha o telefone da minha irmã. A minha sobrinha, não lembro onde que estava, mas não consegui ligar, acho que não tinha o telefone dela. E foi um rolo só. Falei, quer saber de uma coisa? Eu vou embora de a pé, chama uma ambulância pra mim. Você tem de ambulância, tem certeza? Eu falei, tenho. Aí veio um homem de uma ambulância e ele queria, porque queria que por tudo que eu subia na traseira da ambulância. Quem já andou de ambulância sabe que a parte traseira da ambulância tem aquela porta que abre assim, tem uma maca dentro e um banco. Ela é bem alta. Você abre para subir ali, tem um degrau bem alto. E eu não conseguia levantar a perna para pôr ali em cima. E o homem ficou muito bravo comigo, porque ele queria que subisse lá. Eu falei, então, moço, eu não consigo. Eu tô com os pontos aqui ainda. Segura lá para mim. Ah, não vou segurar, filho, seu ninguém. Falei, o que que você tá falando? Você quer saber de uma coisa? Vai para aquele lugar, eu vou entrar aqui na frente. Dei a volta, sentei lá. Se acontecer algum acidente, o culpado é eu. Falei, ó, dane-se, eu vou é aqui. Saímos discutindo, saímos discutindo. Vemos o caminho todo. Ele indo, seguindo na rua reta, quando ele viu um buraco aqui, em vez dele desviar para cá, ele ia lá e passava dentro do buraco para poder me pirraçar. Eu soltava assim, uma mão da criança para dar um soco na cara dele com a outra, mas não tinha como, porque ela era muito molinha. Ele passava no buraco, eu tava com medo dela cair. Eu falei, na hora que chegar no portão da minha casa, eu vou arrebentar você no pau. A minha sobrinha pegou, eu consegui dar um soco só nele, ele foi embora. Mas passando isso daí, eu ia denunciar ele, a minha mãe não deixou, né? Aí eu fiquei na minha. Nossa, eu tô recebendo uma ligação. Daí eu denunciei ele, a minha mãe não deixou. Eu falei, ah tá, deixa pra lá. Quando foi? Mais tarde, minha filha espirrou. Como que na gravidez eu chupava muito gelo, gelo com aquela raspa de gelo do congelador assim, com limão e açúcar, que eu não conseguia comer, eu vomitava tudo. Mas aquilo era ótimo para mim, outro aliviava aquela queimação que eu tinha, que remédio nenhum aliviava, aquilo aliviava. E eu achava muito bom, porque queimação é horrível, gente, é horrível. Eu estou sentindo aqui agora na nuca, mas é da coluna, nas costas toda, né, aquela queimação. Daí eu falei, ela tá doente. O que que acontece? Eu dei mamar para ela, pus no carrinho e sentei assistindo a novela. Ela tem uma novela mexicana. Não lembro muito bem o nome da novela, mas era uma novela mexicana, tava passando no SBT. O que que acontece?
Eu fui pegar ela, ela chorou. Eu peguei ela quando eu levantei. Então, pessoal, voltando ao assunto. Aí, quando eu levantei ela do carrinho até assim, eu senti que ela rotou. Rotou rapidamente, eu virei. Mas aí o que acontece? De dentro da boca dela deveria sair aquela gorfadinha que solta da boca dos bebês. E não saiu. Aquilo me deu muito medo. E eu vi quando ela começou, sabe, se mexer, se coisar. E como ela era bem branquinha, ela ficou, foi ficando escura, escura. E os lábios roxos. Eu comecei a entrar em desespero, saí chorando, gritando. A minha irmã que morava no fundo, eu corri pra casa dela e falei pro meu filho: corre, vai chamar a avó pra mim. Ele parecia uma lagartinha, assim, sabe? Um bichinho rápido. Ele rapidamente correu na minha mãe. Aí eu bati na porta da casa da minha irmã. Minha irmã saiu meio que já trema. Ela falou: não sei o que fazer. O meu cunhado pegou ela e ficou olhando na cara. E ela escura, bem escura, já tremendo assim, já praticamente já quase morrendo. Já fazia muitos minutos que ela tinha ficado sem respirar. Daí o meu filho chegou correndo: mãe, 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 a avó falou pra você chupar o nariz dela. Meu irmão falou: é verdade. Aí eu fui chupando aquilo, não pensei duas vezes, fui chupando e jogando aquela sujeira fora, chupando e jogando e coisando. Nesse momento meu irmão chegou, meu irmão Dedo chegou e catou ela da minha mão. Ela já foi voltando um pouquinho mais a cor, mas ainda tava de olhão arregalado assim. Aí meu irmão virou ela de barriga pra baixo, foi batendo assim nas costas dela, foi saindo aquela sujeira, mais uma baba tão grossa que dava pra mim pegar, e eu ia puxando assim da boca dela aquela baba. E daí eu fiquei, sabe, chorando e fazendo isso. Meu irmão: calma, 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 o pior já passou. Liguei pra ambulância e aí o cara da ambulância falou: ela tá engasgada ainda? Eu falei: não, a gente já engasgou ela. Aí o meu irmão pegou, eles mandaram levar ela pra Santa Casa e eu fui. Chegou na Santa Casa, só acho que tipo assim, na ambulância aqui tem que ir sozinho. Por exemplo, eu e a acompanhante, que era a bebê. Eu fui. Chegou lá com ponto ruim, não deveria nem estar saindo de casa. Eu fui. O médico fez todos os exames e falou pra mim: graças, ela nasceu de novo, porque graças a Deus o leite não foi pro pulmão, não foi nada pro pulmão, ficou tudo tranquilo. Ela voltou pra casa. Mas o que acontece? Daí então, eu nunca mais consegui dormir. Eu passava a noite velando o sono dela. Quando era de manhã, eu tava caindo de sono. Meu marido saía pra trabalhar e eu tava caindo de sono. O que que aconteceu? A minha sorte é que a minha irmã pegava ela e já dava, acabava de fazer o almoço dela, eu ficava segurando o sono. Fazia comida cedo, 9 horas tava tudo pronto. Aí dava mamar pra ela, dava banho e ponhava ela pra dormir e levava lá pra debaixo do pé de árvore e ficava lá, lendo livro. A minha irmã é viciada em ler livro. E ela do lado dormindo. E eu dormia até 2, 3 horas da tarde. Essa foi a minha vida. Por esse motivo, eu tomei medo de engravidar de novo. Quando foi esses dias, atrasou tudo pra mim. Eu pensei que eu tava grávida, eu entrei em pane. Em pane. Mas graças a Deus que isso não aconteceu. E eu nunca mais tenho, não quero filho. Porque eu tenho medo de ficar grávida e sofrer lá, né? E com a criança na barriga e voltar de braço vazio. Ou acontecer uma coisa dessa em casa. Eu tomei trauma, então eu não quero criança. Olha que eu amo criança. Tenho meu sobrinho Emanuel, que eu amo muito, muito, muito mesmo. E tipo assim, eu fico feliz quando tem alguém da minha família grávida, porque eu posso pegar, eu posso brincar, mas a mãe tá ali, entendeu? Então, mas eu ter filho meu assim mesmo, nunca mais. Eu não quero nunca mais. Nunca, nunca mais. Eu tenho muito, muito, muito medo. E adoro criança, adoro. Se eu pudesse, eu teria uns 5, 6. Mas devido a esse medo, eu não quero. E eu não sou operada, então eu fico assim muito com medo. Medo, medo, medo. Eu tinha pedido aí pra trás, uns anos aí atrás, o médico me operar, mas ele falou que não podia porque era um filho só e eu não tinha idade, caramba, 4. Mas não quero mais filho,
tá bom? Esse foi o meu vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Para quem gostou, curte. Quem não for inscrito no meu canal, se inscreva. Aciona o sininho aqui para que quando eu postar algum vídeo, ele fazer plim e você for notificado que eu postei mais um vídeo, tá ok? Tchau, tchau. Até mais. Até o próximo vídeo e beijos.